emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Atenção, senhores jurados, Orquestra de Metais e Percussão de Nazaré Paulista, São Paulo. Peça de confronto, maestros Douglas Silva e Felipe Ibrahim. E peça de confronto, The Last to Defender. Thank you.
plateia apresentação, da Orquestra de Metais e Percussão de Nazaré Paulista, São Paulo. Pedimos para o maestro Daniel Rodrigues vir fazer a entrega do certificado de participação ao maestro Felipe Ibrahim.